Enigma do Oriente. Fala pessoal, bem-vindos ao canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Vamos para mais um vídeo no dia de hoje, tá? Quero lembrar vocês da nossa promoção, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. A resposta é via gravação de áudio pelo WhatsApp, sem necessidade de marcar horário, tá bom? Obrigado a todos vocês que têm compartilhado o vídeo, todos vocês que têm se inscrito no canal. O nosso tema de hoje é recado dos mentores espirituais para a sua vida, tá? Você vai mentalizar e vamos ver quais são os recados dos mentores para as suas vidas, tá bom? Para a sua vida. Opção 1, Nossa Senhora de Fátima. Opção 2, Santa Bárbara. Opção 3, Nossa Senhora Aparecida. Opção 4, Santa Saracali. Bom, mentaliza aí a sua vida nesse momento. Mentaliza, faça uma oração, faça uma reza ou simplesmente escolha uma opção que você sentir uma afinidade, tá bom? Eu vou dar início para que a tiragem não fique tão longa. Você está no canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Gratidão a todos vocês que fazem do nosso canal esse grande sucesso. Para quem escolheu a opção 1, Nossa Senhora de Fátima, vamos ver aqui agora o que Nossa Senhora de Fátima traz para você, qual é a mensagem que ela traz através dos mentores espirituais, tá bom? Através do seu mentor espiritual, é a nossa conexão. Vamos ver que energia que a Nossa Senhora de Fátima traz para a sua vida. Quem é uma Nossa Senhora de Fátima, coloque amém nos comentários, coloque o seu nome para o sexto, tá? Das orações, sexto das nossas rezas. Coloque aí o nome das pessoas que você gosta e das suas afirmações. Gratidão a todos e vamos para a nossa tiragem número 1, com a energia da Nossa Senhora de Fátima. Quero mandar alô para Portugal, França, Noruega, Paraguai, Uruguai, todo o meu Brasil maravilhoso, Japão, Estados Unidos, México, Egito, Holanda, Nigéria, Camarões, todo mundo ligado no canal Enigma do Oriente, tá pessoal? Gratidão total a vocês. Viva Nossa Senhora de Fátima. Bom, o que os mentores querem te dizer no dia de hoje? Mentaliza aí, por favor, a sua situação. Então, pessoal, para você que escolheu aqui a opção número 1 da Nossa Senhora de Fátima, deixe-me aumentar aqui um pouquinho para aumentar o nosso campo de visão. Vamos ver aqui. Isso, melhorou bastante. Vamos subir aqui um pouquinho. Para você que escolheu aqui a opção número 1, Nossa Senhora de Fátima, quais são os recados dos mentores para você hoje, no dia de hoje? Para quem escolheu a opção 1, Nossa Senhora de Fátima. Recado dos mentores para vocês. Mais um pouquinho. Pronto. Agora chegamos da forma que eu queria, pessoal. Vamos lá? Deixe o seu like, ative o sininho, se inscreva em nosso canal, ok? Bom, o recado para quem escolheu a opção número 1 é o seguinte, preste atenção. Está chegando na sua vida o momento de você ter sucesso. Tem uma energia de sucesso aqui, tem uma energia de concretização, tá? Eu vejo para quem escolheu a opção número 1 da Nossa Senhora de Fátima, você passando por uma transformação, aonde as coisas vão começar a favorecer. Eu vejo abundância chegando, eu vejo prosperidade, abundância chegando nos seus caminhos, tá? Eu vejo você se dedicando a alguma coisa na área financeira relacionada ao trabalho, tá? E com isso você conseguindo sim ter sucesso. Ou seja, se você está pretendendo fazer alguma coisa na sua área profissional,
você vai ter êxito. Tem pessoas aqui que querem fazer provas, querem participar de concursos, querem uma promoção. Eu vejo êxito para você na área profissional, tá? Você vai passar por um momento importante onde você vai começar sim a ter uma transformação e bastante alegria chegando nos seus caminhos na área financeira. Eu vejo possibilidade de viagens, de mudanças para outro estado, outro país. Muita gente aqui vai passar uma transição onde as coisas vão ter uma movimentação benéfica para você, tá? Aqui pede para você esquecer o passado, porque você está no momento de transição, onde você vai atingir sim uma nova jornada. Eu vejo aqui muitas pessoas na área financeira, você tendo uma concretização, uma total plenitude. Você vai ter muitas alegrias na sua vida profissional nos próximos dias, tá bom? E é uma movimentação rápida, isso não vai demorar a acontecer. Nossa Senhora de Fátima fala que você vai, sim, ter vitória profissional rápida. Quem está sem emprego, você vai conseguir arrumar um emprego em poucos dias aí, tá? É um emprego que vai trazer uma grande mudança para a sua vida. Quem quer promoção, a promoção vem com êxito, tá? E quem está querendo, sim, abrir alguma coisa, tem parcerias também, uma energia de parcerias. Aqui é energia de concretização e estabilidade na área financeira. Bom, primeiro recado da Nossa Senhora de Fátima foi dado para você. Qual o segundo recado? Para quem está querendo aqui um retorno de uma pessoa, aqui diz que vai sim haver um retorno, porque essa pessoa saiu da sua vida, presta atenção, essa pessoa saiu da sua vida sentindo amor. Saiu da sua vida pela mente, não foi com o coração, tá? Essa pessoa agiu sem pensar. Vocês vão ter sim um reencontro e vejo felicidade e concretização familiar. Alegria e plenitude entre você e a pessoa que saiu da sua vida do nada. Se a pessoa tem sentimento por você, volta para os seus caminhos sim. É uma energia de sucesso, a carta do carro, tá? E fala ainda de uma movimentação muito positiva em relação a essa pessoa. Essa pessoa aqui é uma pessoa que ela vai querer uma nova oportunidade com você e está arrependida de agir sem pensar, tá? Eu vejo aqui um momento favorável, essa pessoa entrando em comunicação com você para renovar as coisas entre vocês. Vem declaração de amor aí. Muito amor envolvido, essa pessoa vai destravar e vem na sua direção, ofertando uma estabilidade. Ou seja, para você que pensou numa pessoa do passado, essa pessoa vem sim. Para quem quer um novo amor, a energia também é favorável para um novo amor. Porém, muitas pessoas aqui vão preferir essa pessoa do passado. Independente do momento da sua do momento da mensagem que você gostaria de ouvir, de um modo em geral, a mensagem geral para todo mundo é: chegada a hora de um momento de estabilidade na sua vida, aonde você vai superar as dificuldades. Felicidade nos seus caminhos, movimentação rápida de concretização daquilo que você quer, seja na área que for, tá? De um modo em geral, você conseguindo o que é seu por merecimento. Nessa carta aqui você pode ver os anjos, Deus, o mentor espiritual te ofertando uma taça. Essa taça significa o quê? A prosperidade, a abundância que você tanto merece na sua vida. Mensagens positivas, o Rei de Copas aqui trazendo para você as realizações, trazendo para você as concretizações e a alta confiança, o autocontrole. O Imperador vem destravando seus caminhos, trazendo para você tudo que é seu por merecimento e o Cavaleiro de Ouros trazendo para você notícias inesperadas de estabilidade, de sucesso. Ou seja, o seu momento é de sucesso. Para quem perdeu alguém, é uma pessoa que seja viúva ou viúvo, o momento é de você deixar o passado para trás e viver a sua vida. Saia dessa energia que te prende a uma pessoa e seja feliz, que o momento é seu. É o que a Nossa Senhora de Fátima está trazendo para você no dia de hoje. Aí eu te pergunto, quantas rosas amarelas a Nossa Senhora de Fátima merece agora, depois dessa linda mensagem que trouxe para vocês? É, pessoal, coloque o seu nome aí para o cesto de orações, coloque o seu nome das pessoas que você gosta, dos seus entes queridos, tá? Peça paz, prosperidade, saúde, amor, mentaliza coisas boas,
que a Nossa Senhora de Fátima tenha a capacidade de concretizar tudo aquilo que é seu por mérito e por direito, tá bom? E desde já eu quero lembrar vocês, se não combinou com a sua realidade, faça uma consulta com a sua energia. Não tem dinheiro para fazer uma consulta completa? Participe da promoção, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. WhatsApp é o 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho espiritual, principalmente na área amorosa, tá bom? Vamos agora para a opção 2, Santa Bárbara. Mentaliza aí, tá? Vamos ver qual o recado dessa mentora espiritual maravilhosa, dessa energia maravilhosa da Santa Bárbara, que aqui no Rio de Janeiro representa a nossa mãe Iansã, dona do vento, dona dos raios, dos trovões, justiceira. Salve Iansã. Vamos ver o que essa mentora está trazendo para a sua vida, Santa Bárbara. Mentaliza a sua vida e vamos ver qual o recado para você. Lembrando, compartilhe esse vídeo com seus amigos. À medida que você compartilha, você ajuda o canal. E o canal crescendo, quem ganha são vocês, tá bom? Sempre mais conteúdos no canal Enigma do Oriente. Recado do seu mentor espiritual para você. Recado dos mentores espirituais para sua vida. Vamos ver? O número 1 foi muito bonito o recado. Vamos ver o número 2, que é a nossa poderosa Santa Bárbara. Traz a sua energia para cá, que é o mais importante. Mentaliza. Muita gente sofrendo, muita gente triste. Qual o acalanto que a espiritualidade quer trazer para você no dia de hoje? Vamos ver? Então, pessoal, para você que fez a sua escolha pela opção 2 da nossa querida e poderosa Santa Bárbara, qual o recado dos mentores espirituais? Bom, realmente aqui a sintonia é muito grande com os mentores espirituais. Por quê? Aqui eu falo, o mentor espiritual está trazendo para você aqui um momento onde você vai ser recompensada ou recompensado por tudo aquilo que você fez. Ou seja, o momento é de colher, tá? O momento é de você realmente começar a colher tudo aquilo que você plantou. A espiritualidade, você está muito conectado com a espiritualidade. Você está no momento que as suas orações, as suas rezas estão sim sendo ouvidas. Você hoje se encontra num momento de evolução. Mas parece que nem todo mundo aqui sabe utilizar isso ao seu benefício, tá? Eu vejo aqui hoje você realmente com mais objetividade, você querendo sim viver a sua vida. Muitas das pessoas que escolheram esse montinho têm um sentimento grande por uma pessoa e deseja ter um novo ciclo com essa pessoa. A espiritualidade diz aqui que o relacionamento entre você e essa pessoa que você pensou é um relacionamento kármico, tá? Por isso que você não consegue esquecer esse ser humano. Mas o que a espiritualidade manda te dizer? Haverá sim uma possibilidade de um renascimento, haverá uma movimentação favorável para que essa pessoa venha até você e juntos vocês possam decidir qual o melhor caminho a ser seguido. Entenda bem, o recado da espiritualidade é que você vai ter a oportunidade de estar com essa pessoa frente a frente para tomar algum tipo de decisão. A decisão é você que vai tomar. Vai depender do que você vai querer para a sua vida, tá bom? Aqui a espiritualidade fala o seguinte, você vai se afastar das dificuldades. Seus momentos de dificuldade estão sendo realmente tirados da sua vida. Ou seja, você que passa por uma situação desfavorável, uma situação difícil, a espiritualidade está cortando da sua vida, tá? O momento agora é de você se levantar, você tendo vitórias parcial na sua vida. O que é uma vitória parcial? Não é a vitória total, é uma vitória pela metade, mas é uma vitória. Você conseguindo vencer um obstáculo e você sim, depois que conseguir vencer esse obstáculo, eu vejo aqui realmente um momento de prosperidade chegando. Eu vejo a espiritualidade te ajudando a passar por esse momento que você realmente acredita que está sendo muito difícil, você deixando o passado para trás, tá? Aí sim, você renovando a sua vida. Por quê? Você está conseguindo passar pela provação que foi colocada nos seus caminhos. A carta do mundo é a melhor carta do tarô. E essa carta, pelo menos para mim, tá?
Essa carta significa você realizando seu sucesso, você conseguindo ter momentos felizes, você conseguindo realmente vencer esses obstáculos que estão se apresentando, tá? E com isso, novas oportunidades aparecerão na sua vida. Seja ela no amor, no financeiro ou na saúde, quem está passando por dificuldade vencerá essa dificuldade. E rápido, gente, com bastante rapidez. O período que você entra agora é um período de vitórias. A espiritualidade está dizendo que o seu sofrimento, as suas tristezas, a sua falta, essa energia de falta na sua vida está mudando, tá? O momento agora é de você concretizar aquilo que você deseja. Muito parecido com um. Mas a carta do mundo é uma carta que vem nos mostrar que realmente o momento agora vai ser um momento favorável. Eu vejo aqui você resolvendo seus obstáculos para seguir em frente. Realmente você é capaz, ó. Três de ouros fala de quê? Sucessos iniciais. Início de sucesso na sua vida. Estabilidade chegando. Você conseguindo, sim, abundância na sua vida. Que recado maravilhoso. Independente da área que seja, você vai ter abundância. Qualquer pessoa consegue ver isso. Na carta do mundo, no três de ouros, na carta do carro, fala movimentação rápida. Então, desde já eu agradeço a vocês e parabenizo vocês também por essa conquista. Seja positivo, seja otimista, acredite no seu potencial, porque você é um vencedor, você é uma vencedora. E sim, seus obstáculos estão indo embora e você vai começar a sentir essa energia, tá bom? Deixe nos seus comentários o que você achou do recado da Santa Bárbara para você, esse recado maravilhoso que trouxe acalanto para você. E eu não estou aqui para falar coisas bonitinhas, não. A carta diz isso, eu estou trazendo para vocês o que eu estou sendo orientado a falar, tá bom? Então, coloque nos comentários aí o nome das pessoas que você gosta, o seu nome, para que a Santa Bárbara possa intensificar essa força dessa energia maravilhosa nos seus caminhos. Quem acredita, coloque amém nos comentários. Bom, lembrando a vocês, quem não pode pagar uma consulta completa, participe da promoção, aonde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Nosso WhatsApp é o 2199-703-7548. Você está no canal Enigma do Oriente. Eu me chamo Igor Silva. Gratidão a todos vocês que estão compartilhando os vídeos. Estão se inscrevendo no canal. Gratidão, gratidão, gratidão. A opção 3 é da poderosa, maravilhosa Nossa Senhora Aparecida. Quem ama a Nossa Senhora Aparecida, coloque amém nos comentários, tá? Encha a Nossa Senhora Aparecida de rosas. Bote rosas aí nos comentários. Demonstre seu amor para essa mentora, para esse mentor espiritual que está mandando um recado através da Nossa Senhora Aparecida para a sua vida, tá bom? Deixe o nome das pessoas que você ama e viva a Nossa Senhora Aparecida. Que nesse momento a Nossa Senhora possa realmente levar uma energia de superação para você, de amor próprio e de realizações. Viva a Nossa Senhora Aparecida! Vamos que vamos, canal Enigma do Oriente. É o canal da Coruja. Vamos ver qual o recado que a Nossa Senhora Aparecida traz hoje para você. Vamos ver? Lembrando que é uma energia generalizada, se não combinar com a sua, olhe outro montinho ou participe fazendo uma consulta, tá bom? Recado da Nossa Senhora Aparecida para a sua vida. Então, pessoal, para você que fez a sua escolha aqui, pela opção número 3 da Nossa Senhora Aparecida, qual o recado da espiritualidade para você? Preste atenção. Para você que está só,
Você que está querendo um novo amor, você que está sofrendo por alguém. O recado é para você realmente mudar essa energia. Sabe por quê? Você vai ter que fazer uma escolha. O período que está chegando agora, que está se iniciando, é um período onde você vai ter tantas opções que você vai ter muitas dúvidas, tá? Você vai ter que fazer uma escolha para viver um grande amor. Você vai ter essa opção. Você vai ter que escolher quem você quiser. Vai ter mais de duas pessoas, tá? Incluindo alguém do seu passado. O momento é o momento que você vai ter ação na sua vida amorosa. Eu vejo que você vai ter possibilidade de ter quem você deseja, vai ter sucesso para conquistar quem você quer. O momento é de triunfo, o momento é de volta por cima, o momento é de notícias favoráveis, tá? Vejo aqui você sendo recompensada por tudo aquilo que você fez, recompensada ou recompensado. E você vivendo, no momento, um novo ciclo na sua área amorosa, aonde você vai ter um grande sentimento pela pessoa que você vai se envolver. Você vai ter sim um relacionamento. De novo, eu posso confirmar, tá? Você vai ter um compromisso sério. Eu vejo aqui algumas pessoas tendo reconciliação e outras pessoas tendo novos amores. Como eu falei, vai depender do que você vai querer para a sua vida, tá bom? O momento é de harmonia e de concretização na área amorosa. Aqui você vai ter um relacionamento para você que deseja, tá bom? Quem quer alguém do passado, vai ser possível ter. E quem quer um novo amor, eu sei que você vai ter que fazer uma escolha. O momento que você estava carregando o mundo nas costas vai ficar para trás. Agora você não vai precisar correr atrás de ninguém. Vão correr atrás de você. Aquela energia que você estava de tudo travado, de nada acontecer, de suplicar a atenção de alguém, vai ficar para trás. Agora o momento é de você sair da tristeza e você conseguir vencer esses obstáculos aí. Três de paus fala de quê? Uma renovação na sua vida, fala de pensamentos, fala de hora de você sentar e conversar. Por que sentar e conversar? Porque, como eu falei, você vai ter que escolher alguém na sua área amorosa. Aqui está falando muito de amor, tá, gente? Essa tiragem 3 especificamente são pessoas que estão querendo alguém ou estão querendo resolver alguma coisa na área amorosa. Bom, a pessoa que você pensou aí é uma pessoa que quer saber tudo de você, é uma pessoa que está passando por momentos difíceis e vai te mandar algum tipo de mensagem. Uma pessoa do passado querendo resolver alguma questão com você, querendo ter uma conversa com você, tá? Porque as coisas não deram certo e está triste lá e está no momento de reflexão. E essa pessoa, quando sair desse momento de reflexão, ela vai entender que você é a pessoa que manda no coração dela, tá bom? Para quem quer um novo amor, terá um novo amor. Aqui, a energia, independente da situação de novo ou velho, você vai ter um relacionamento, que na verdade, para quem escolheu esse montinho aqui, é a mensagem que você queria ouvir, é essa. Que na área amorosa você vai ter uma resolução, você vai fazer escolhas. Seu momento de tristeza, seu momento de mendigar atenção passou. E agora, bebê, vão correr atrás de você. Agora é você que está dando as cartas, tá bom? Esse foi o recado da Nossa Senhora Aparecida, porque muitas pessoas, a maioria das energias que escolheram Nossa Senhora Aparecida, estão sofrendo por amor. E é chegado o momento de você fazer a sua escolha. São mais de duas pessoas, tá? Você vai escolher quem você quer, tá bom? Ao recado da Nossa Senhora Aparecida para a sua vida. Se você achou que não combinou com a sua realidade, assista aos outros montinhos ou faça uma consulta com a sua energia. Nosso WhatsApp é o 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, especialidade na área amorosa. Viva Nossa Senhora Aparecida! E agora é a rainha do povo cigano, Santa Sara Kali. Quem ama Santa Sara Kali, coloque amém nos comentários, coloque os seus pedidos, coloque as suas afirmações. Viva o povo cigano, viva Santa Sara Kali. Eu sou Igor Silva e eu amo Santa Sara Kali. Vamos que vamos, cambada de Exua. Tem gente que adora quando eu falo isso, né? Vamos ver qual o recado do povo cigano da Santa Sara Kali, dessa mentora espiritual maravilhosa? Traz.
Traz essa energia para cá e vamos ver. O canal é o Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Recado dos mentores espirituais para a sua vida. Viva Santa Sara Kali, viva o povo cigano. Então, pessoal, 3, 6, 8, falta mais uma, 9. Qual o recado da Santa Sara Kali para a sua vida aqui? Mentaliza a sua vida e vamos ver. Bom, Santa Sara Kali manda te dizer o seguinte, presta atenção, por favor. O momento é bem favorável, tá? Você está de bem com você mesmo, você está no caminho correto para alcançar os seus objetivos, é o que ela manda te dizer. A colheita dos frutos, depois de muitos esforços, você vai ter agora. O momento é o momento que você terá felicidade e êxito, então tenha confiança do que você quer, você vai conseguir. Por quê? O período é muito favorável. No amor, você vai ter um compromisso amoroso seguro, com estabilidade, tá? Vai ter um relacionamento. Isso é garantido pela espiritualidade. Uma pessoa que você deseja, você vai ter. Essa pessoa tem uma forte atração por você, já tem uma paixão. Para muitos aqui se trata de um novo amor, uma amizade que você está conhecendo, e para outros até alguém que você já ficou. Não importa. Vem novidade referente a essa pessoa. Essa pessoa gosta de você. Ela não demonstra sentimento, mas ela vai agarrar essa oportunidade. Tá? Por quê? Porque essa pessoa aqui hoje é uma pessoa que ela já tem apego a você. E você vai ter felicidade com essa pessoa. Essa pessoa aqui tem muito apego a você, vejo uma harmonia acontecendo entre vocês. E vale a pena você lutar por essa pessoa. Essa pessoa aqui tem paixão por você, sim. E vejo, sim, vocês desfrutando. Vai demorar um pouquinho? Pode demorar mais um pouquinho. Mas você vai ter essa pessoa por inteiro, tá? Para você, inteira ou por inteira, tá? Essa pessoa aqui, ela está prestes a se dedicar para você. Vem momentos favoráveis. Mas é uma pessoa com medo de se entregar totalmente. Mas vai se entregar. Por quê? Essa pessoa já tem sentimentos por você. É uma pessoa que hoje ela gosta de você. E você vai ter vitórias com essa pessoa. Você vai ter um relacionamento favorável. Vai ser um amor retribuído. Para muitos aqui é uma amizade que vai virar amor, tá, gente? Para outros, você já teve alguma coisa com essa pessoa, mas vem um momento de amizade aonde o amor vai voltar. Essa pessoa se encontrou parada, se encontrou totalmente... Para uns até sumiu, né? Mas essa pessoa hoje, ela está com a visão diferente, entendeu? A indecisão passou e ela vai aproveitar essa oportunidade que vem, tá? É uma pessoa que, para quem já teve um relacionamento, ela virou as costas sentindo amor e vai querer renovar as coisas entre vocês. Para quem não teve nada com essa pessoa ainda, essa pessoa aqui, alguém sacaneou essa pessoa, virou as costas, e essa pessoa vai deixar o passado para trás para seguir a vida adiante com você, tá? Essa pessoa tem muitos sentimentos. Para quem está querendo aqui uma melhora na vida financeira, sim, essa melhora vai acontecer. Demorou bastante, mas eu vejo agora que você vai se dedicar ou já está se dedicando e você vai alcançar o seu objetivo tão sonhado. Mensagens positivas, tá? Aonde você vai agarrar uma oportunidade que vai ser te ofertada, uma oportunidade de emprego, de trabalho, uma oportunidade que você queria muito e vai trazer uma felicidade para você tremenda, tá? Essa oportunidade vale a pena você lutar por ela, mesmo que não seja aquilo totalmente que você queria, mas é uma oportunidade que vai abrir portas para você. Você vai ter que fazer escolhas e essa escolha vai valer a pena, porque eu vejo você alcançando seus objetivos através dessa porta que vai se abrir para você na área financeira. Eu vejo você iniciando os planos, a espiritualidade fala para você aceitar. Vai valer a pena porque logo você vai colher benefícios através dessa oportunidade que vai ser ofertada para você na área financeira. Você está parado, você não está trabalhando, ou o trabalho que você está fazendo está sendo uma coisa muito ruim, você está se sentindo sacrificado ou sacrificado, por isso a espiritualidade está abrindo uma porta para você, que diz que vale a pena você lutar, que essa oportunidade
pode não ser tão grande, mas vai te fazer uma felicidade, vai te abrir outras oportunidades através dessa. Ou seja, vale a pena você investir. Esse é o canal Enigma do Oriente, esse foi o recado da Santa Sara Kali. Se não combinou com a sua realidade, faça uma consulta particular. O WhatsApp é o 2199-703-7548. Desde já agradeço a todos vocês por compartilharem o vídeo, por se inscrever no canal. Um beijo com muita luz para todos vocês que fazem do nosso canal um sucesso. Enigma do Oriente.